Não, mano, você não tá fazendo isso. Isso não dá ban, porra. Não, não, mas eu não tive uma foto minha. É o Bob falando, tô pegando a fala dele. É meio dura. Mas ideia, velho. Ô, Ana, me manda uma foto bem ousada. O quê? Dropei o operator. Eu peguei. Ah. Eu confio no Ace de operator.